Oi, pessoal, bom domingo. Tudo bem com vocês? Hoje aqui tá bem, desculpa, bem chuva, bem tempo bem friozinho. O assunto de hoje que eu queria falar com vocês, porque eu recebi algumas perguntas e eu vou responder para todos, é artesanato, especificamente a nossa maravilhosa renda Renascença. A pergunta que me foi feita e disso eu tô tirando esse videozinho é possível de uma toalha ou de um centrinho, né? De uma alguma coisa assim de renda Renascença e de outras rendas fazer um vestido? Sim, é possível. A renda Renascença, que é esse nosso tesouro que nós temos aí no Brasil, que é de origem europeia, mas que existe ainda no Nordeste, se faz muita renda Renascença, e para a gente tem que ser só. Ter só muito orgulho disso, tá? É uma pena que não é tão valorizada como deveria ser, porque é realmente uma obra de arte. Então, a renda Renascença te dá essa possibilidade de você cortar. Então, você corta, ela não desfia. Então, você pode sim estar montando com peças, inclusive colocando ou detalhes em alguma peça, ou fazer a peça completa com a renda. Eu às vezes misturo até uma renda francesa com renda Renascença, uma renda chantilly, etc, etc. Vou estar mostrando para vocês esse vestido que ficou essa semana aqui. Vocês viram várias vezes, imagino. Então vou mostrar para vocês no detalhe, tá? Para poder falar com vocês que tudo é possível com a renda Renascença. Esse vestido foi feito completamente. Vou mostrar, dar um close no vestido, tá vendo? Completamente com pedaços de renda, tá? Eu aproveitei o que eu tinha, era no tom de bege, branco, tinha algumas peças que estavam com manchinhas que eram bem antigas, não dava mais para usar assim. Eu montei toda a peça e pintei de amarelinho, porque eu amo amarelo. Posso pintar como pinto tintol, entendeu? Ou tinta para tecido, para algodão, tá bom? Então, essa peça aqui, particularmente, olha, essa parte que eu coloquei aqui embaixo, isso aqui eram algumas bolsas que eu tinha mandado fazer e que depois não montei e usei isso aqui para dar esse detalhe. Se vocês podem ver para ver que toda a renda é diferente, foi feita com pedaços. Esse aqui é uma renda que eu mandei fazer para mim, para minha marca, tá vendo que é um DO, é um DO, de M DO, que é DO de Do Carmo, né, que é do meu brand. Então, essa aqui foi toda feita com pedaços. Isso aqui é um, não sei se dá pra ver, é um abinho de um chapéu que eu me mandei fazer. E esse aqui são pedacinhos que eu fui montando toda, de acordo. Esse aqui era um busto de um blazer, mas ele não foi feito, etc, etc. Eu coloquei aqui. Esse aqui é um blazerzinho, feito também com várias peças diferentes, tá? Eu coloquei sempre essa bolsa que eu tinha mandado fazer várias, coloquei como uma manga para ficar uma manga mais flare. E tá vendo aqui também, vocês podem ver o DO, que foram peças que eu mandei fazer especificamente para mim, para uma coleção. Mas é para mostrar para vocês, aqui tem um brinquinho, que é um brinquinho visto com aqueles, sabe aqueles coisinhas que se usa para colocar copo, né? Peguei, coloquei, engomei e fiz um brinquinho. Bom, esse aqui é a peça. Então, se vocês têm uma renda Renascença, uma toalha ou aqueles paninhos de mesa e tal, vocês podem estar criando. Se vocês não tiverem o suficiente para fazer uma peça desse tamanho, porque aqui foram vários pedacinhos, tá? Vocês podem pegar e fazer, por exemplo, colocar só um detalhe na peça, fica bonito também, fica todo um charme. Olha essa blusa aqui, tá vendo? Isso aqui é uma renda Renascença bordada. Um trabalho que uma menina que trabalhou comigo, que eu amo, o trabalho dela fez pra mim. Tá vendo? Tem na manga também. Tá vendo? No pulso. Então, assim, seja que você tenha mais peças, que você tenha pouco, você pode estar fazendo ou detalhes, como esse, ou toda a peça. Cortar, como eu disse, pode. Use a criatividade de vocês e faça alguma coisa que vocês gostem, feita por vocês, que dá ainda mais gosto, que dá mais prazer fazer. E depois me manda foto, posta e coloca aí um link pra mim ver, tá bom? Um beijinho. Se tiverem outras dúvidas, só mandar uma mensagem que eu tô respondendo, ou escreve aqui embaixo mesmo.
Tá bom, gente? Bom domingo e fiquem com Deus. Beijos.